Senhor, porque Ele merece. Se você está em Cristo, já não há condenação, porque Ele se entregou numa cruz por nós. Aleluias. As provas que eu já passei, é bem difícil, Senhor, a gente ter que ouvir acusações do vil tentador. Lembranças do passado vêm e querem me fazer parar, ou mesmo palavras de alguém que não quer na gente acreditar. E quase parando, sem forças e vigor, a gente lê a palavra e encontra bastante poder pra vencer e continuar a jornada e ver que o passado ficou pra trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu. E saber que dele não lembra mais, eu canto para a glória de Deus. Levante as mãos e declare: nenhuma condenação há para quem está em ti, Jesus, cuja vida coberta está pelo sangue que desceu na cruz. É certo que provas virão, investidas do vil tentador. Nenhuma condenação há para quem está em ti, querido Senhor. Quem está em ti, Senhor? Só quem está em Cristo Jesus. As provas que eu já passei, é bem difícil, Senhor, a gente ter que ouvir acusações do vil tentador. Lembranças do passado vêm e querem me fazer parar, ou mesmo palavras de alguém que não quer na gente acreditar. Sem forças e vigor, a gente lê e encontra bastante poder pra vencer. Vê que o passado ficou pra trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu. E saber que dele não lembra mais, eu canto. Quem canta pra glória de Deus, levante as mãos e declare: oh, oh, oh. Nenhuma condenação há, declare, está em ti, Jesus, cuja vida coberta está pelo sangue que desceu na cruz. É certo que provas virão. Nenhuma condenação há para quem está em ti, querido Senhor. Vamos declarar desde o início essa parte que diz que quando chegamos no ponto de parar, nós tomamos a palavra de Deus, a voz de Deus, e ela nos sustenta. Quando você chega nesse momento de tentar desistir, você toma a palavra de Deus, toma posse dela, e ela reaviva a tua alma. Ela te levanta, ela te ergue do pó, ela te sustenta. E a palavra se chama Jesus Cristo.
o Filho do Deus vivo. O Filho de Deus está aqui nessa manhã. O Filho de Deus está no nosso meio e Ele é celebrado hoje e para todo sempre. Aleluia! E quase parando, sem forças e vigor, a gente lê a palavra e encontra bastante poder. E continuar a jornada e ver que o passado ficou, pois Cristo, oh, e saber que dele eu canto para a glória de Deus. Nenhuma condenação. Estenda suas mãos, levante as mãos. Está em ti, Jesus, cuja vida coberta está pelo sangue que desceu na cruz. Eu bem sei.
não há para aqueles que crê. A todos com um bom dia na graça e na paz de Jesus, amém? Amém. Quantos estão felizes aí, digam glória a Deus. Amém. Ok, nós queremos começar esse momento conhecendo quem está nos visitando pela primeira vez, segunda, talvez até terceira vez que você está vindo, a gente quer conhecer você. Vou começar aqui pelo meu lado esquerdo, debaixo da galeria 1 aqui, quem está visitando, dá um sinal com a mão assim, bem alto, quem está visitando lá no fundo. Mais alguém debaixo da galeria visitando, dá um sinal assim para a gente conhecer, ok? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Aqui no meio tem alguém visitando, dá um sinal com a mão assim, ali seja bem-vinda, ali no cantinho também, seja bem-vindo em nome de Jesus. Mais alguém visitando pela primeira vez? Debaixo da galeria 2, quem está visitando, dá um sinal assim, debaixo da galeria 2 aqui, ok? Todo mundo de casa, né? Que bênção. Você que está nos vendo online aí, né? Pelo YouTube, Facebook, Instagram, talvez seja a primeira vez que você está assistindo esse culto. Se for, nós vamos colocar aí para você no chat um link para você clicar, preencher, é rapidinho. E nós queremos conhecer você um pouquinho melhor, tá bom? Meus irmãos, nós temos alguns avisos e eu gostaria muito da sua atenção nesse momento, né? Que você prestasse bastante atenção nos avisos, porque são coisas importantes que estão vindo aí nos próximos dias, ok? Primeiro aviso, nós teremos no próximo fim de semana o nosso seminário de blindagem eficaz. Coloca para nós aí, por favor, seminário de blindagem eficaz. Vai ser 6, 7 e 8, sexta-feira à noite, sábado à noite e domingo pela manhã. Sexta-feira, 19h30, sábado, 19h30, e no domingo às 9 da manhã. Então deixa eu só ver aqui, quem costuma vir todo domingo 10 horas? Quem costuma vir todo domingo 10 horas? Deixa eu ver você. Amém? Pois é, domingo que vem não vai ser às 10, vai ser às 9, tá? O seminário de blindagem eficaz no domingo, ele é aberto para toda a igreja, tá? Para você participar dos 3 dias completos, sexta, sábado, domingo, você precisa fazer uma inscrição. Blindagem eficaz está do lado de cá, né? Então, ó, está ali a Vanessa, o pessoal aqui do meu lado esquerdo, no fundo, eles estão ali fazendo a inscrição do seminário Blindagem Eficaz. Talvez você me pergunte assim, pastor, o que é o seminário de blindagem eficaz? É um seminário promovido pelo Ministério de Intercessão. Então, vai ser tratado sobre oração, sobre vida espiritual, sobre batalha espiritual, tudo que envolve a sua espiritualidade vai ser tratado dentro do seminário de blindagem eficaz. Você é o nosso convidado, né? Gostei de algo que o pastor Antônio falou no último culto, ele falou assim, ó, a maioria dos nossos problemas tem alguma coisa ligada à nossa vida espiritual. Sempre alguma coisa meio desordenada, né, na nossa vida espiritual que precisa entrar no eixo. Então,
você está convidado para vir aprender, tá? A inscrição é R$60 e nós temos também, nós estamos vendendo uma camiseta. Vou pedir para alguém, isso, minha irmã, traz aqui uma camiseta para nós. Vamos fazer a propaganda, né? Pastor Antônio pediu para fazer propaganda, então vamos fazer propaganda. Ó, nós estamos vendendo a camiseta ali, R$40. Então, é essa camiseta lindona aqui, ó. Deixa eu vir mais para frente para todo mundo ver, ó. Tá? Tem um símbolo aqui do Ministério Torre Forte, ok? E atrás, então, tá ali, R$40, passa lá, adquire a sua, né? Camiseta muito boa, é no padrão que a gente já tem feito ao longo dos anos, tá ok? Seminário de blindagem eficaz, não deixe de participar. Sexta, sábado, domingo, não esquece, domingo que vem começa às 9 da manhã. Tá? Só lembrando que não precisa, se você for vir só domingo pela manhã, não precisa pagar nada, não. Tá ok? É só vir mesmo para participar. Um outro aviso, gente, é que também no domingo, domingo que vem, dia 8, o Ministério de Dança vai estar fazendo um bazar ali no estacionamento da igreja, tá? Então a gente sempre pede, apoie os ministérios dessa igreja. Se você puder, passa lá domingo que vem também, apoie as meninas, né, do Ministério de Dança, que vão estar lá no estacionamento fazendo esse bazar durante o domingo, domingo que vem. E também dentro do mês de outubro é um mês movimentado, tá? Nós vamos ter a nossa conferência Vida Pura. A conferência Vida Pura é uma conferência para família, família Batista Nacional, mas está aberto para todas as famílias de Rio Verde que quiserem participar. E antes de falar da conferência, pastor Felipe, lá de São Paulo, vai estar com a gente. Antes de falar da conferência, eu quero passar o vídeo, pedir então para apagar as luzes, para você conhecer um pouquinho de quem vai estar aqui. Quando eu tinha 24 anos de idade, eu me ajoelhei e falei: Senhor, eu não aguento mais. Hoje eu tenho 36. Eu não quero mais ser esse imoral. Eu não quero mais ter uma vida dupla, eu não quero mais ser hipócrita. E naquele dia, de fato, eu vivi um arrependimento verdadeiro. E para mim, um arrependimento verdadeiro, ele tem duas características. Você assume o seu pecado. Olha, eu assisto pornografia. Não é culpa da minha esposa, não é culpa da namorada, não é culpa do namorado, não é culpa do pai, não é culpa da mãe. Não é culpa de ninguém. Não é nem culpa do seu abusador. Por mais que muitos tenham sido inicializados no mundo por causa do abuso. Então quando a gente começou o Vida Pura, a gente pensava que ia falar só de pornografia e masturbação. Mas isso aí é coisa de criança. Porque o que nós estamos lidando hoje é muito mais profundo do que isso. Estou aqui com o Davi também, que é nosso conselheiro do Vida Pura, especialista em adolescentes, prevenção e restauração de adolescentes viciados em pornografia. Nós já tivemos casos de meninos e meninas viciados em pornografia com 11, 12 anos de idade. A média mundial para o primeiro contato com pornografia é entre 6 e 8 anos. Existem 270 milhões de sites pornográficos hoje disponíveis. E aonde eles estão? Onde estão esses 270 milhões de sites pornográficos? Aonde? No celular. O Ministério Vida Pura está encarregado de instruir ou de criar a instrução para a vida sexual dos jovens e adolescentes de todas as igrejas evangélicas do Brasil. Isso é lei, tem que fazer. Como é que o irmão vai convencer os adolescentes a não fazerem sexo antes do casamento? É, ensinando os princípios corretos, né? Amém? Então deixa eu te falar uma coisa. Olha para mim aqui. Não sai daqui hoje sem fazer sua inscrição. Isso aqui é para o adolescente, a partir de 12 anos. Isso aqui é para o jovem. Isso aqui é para o casado. Isso aqui é para o idoso, é para todo mundo. Tá? Custa R$ 25,00 a inscrição. As meninas estão ali para fazer a inscrição. E se você, em algum momento desse vídeo, acha que isso não é para você, eu quero te fazer algumas perguntas. Você está preparado para lidar com seu filho adolescente, ele consumindo pornografia dentro do quarto dele todos os dias lá na sua casa? Você está preparado para lidar com seu filho chegando na sua casa e dizendo assim: a partir de hoje eu sou homossexual, eu gosto de pessoas do mesmo sexo?
Está preparado, talvez, para lidar com o seu esposo, com a sua esposa, que talvez o seu casamento de vocês está sendo destruído pelo consumo de pornografia de um dos dois, ou talvez dos dois? Nós estamos falando de um contexto dentro da igreja, nós não estamos falando nada lá de fora. Então, é um tema tão importante, tão relevante, e talvez pouco falado e pouco discutido, porque a gente sempre quer maquiar essas coisas. Então, eu quero convidar você a fazer a sua inscrição e participar do seminário Vida Pura, para que Deus possa trazer cura, restauração e, no mínimo, informação para dentro das nossas casas, das nossas famílias. Amém? Posso contar com você? Vai ser algo muito importante que nós vamos fazer aqui na igreja, dia 20 e 21 de outubro, tá? Aqui na igreja. É uma sexta-feira e um sábado o dia todo. Sexta-feira à noite, está ali, ó. Olha os horários lá, sexta-feira 7:30, sábado 9 da manhã, 2:30 da tarde e 7:30 da noite. Você não vai precisar nem ir embora, porque nós vamos ter aqui um parque de alimentação aqui, não transformar o estacionamento num parque de alimentação, numa praça de alimentação, para você ficar com a gente no sábado o dia todo, e eu tenho certeza que vai ser um momento muito importante na nossa vida, tá bom? E o último aviso aqui para a gente ir para os dízimos e ofertas, é que hoje tem feijoada. Quem gosta de feijoada, dá um glória a Deus, hein? Amém. Pastor Juan está fazendo a feijoada ali junto com alguns irmãos para poder vender agora após o culto. Todos sabem, né, que o pai do pastor Juan lá no Peru está fazendo um tratamento médico, passando por dificuldades financeiras em relação a isso. Então, o pastor Juan está ajudando ele, né, vendendo comida, fazendo algumas cantinas. Se você puder, passa lá, você vai comprar a feijoada e vai abençoar a vida do pai, do pastor Juan, lá no Peru, tá bom? Vamos ler um texto da palavra de Deus? Malaquias 3:10. Malaquias, capítulo 3, versículo 10. Diz assim: trazei todos os dízimos à casa do tesouro para que haja mantimento na minha casa. E depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal, que dela vos advém a maior abastança. Amém, gente? Aí na sua cadeira tem dois tipos de envelope, você já sabe. Envelope azul, dízimo e oferta. Envelope vermelho, ofertas missionárias. Você abre o envelope, tem todas as informações necessárias aí dentro. E eu quero só lembrar que nós estamos em plena renovação do PES, que é o nosso programa de missões, aquela oferta de 6 meses. Se você ainda não renovou a sua oferta do PES, passa lá no balcão de boas-vindas, renova. Se você nunca fez, se informe, eles vão explicar para você como funciona, tá bom? Mas não deixa de renovar a sua oferta do PES ainda hoje. Vamos nos colocar de pé? Enquanto você, toda a igreja, enquanto você vai pegando aí seu envelope, preparando a sua oferta, o seu dízimo, vá se colocando de pé aí no seu lugar. Nós vamos orar nesse momento por toda a igreja, principalmente, né, pedindo bênção do Senhor sobre as nossas vidas. Feche os seus olhos, vamos orar ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos, te agradecemos, te bendizemos nessa manhã, pela tua bondade, graça e misericórdia. Te agradecemos pela vida da IBNC, te agradecemos porque essa igreja é uma igreja fiel nos dízimos e nas ofertas. Uma igreja missionária, que não desampara a obra do Senhor, os missionários que estão no campo, sejam eles no contexto brasileiro ou fora dele. Ó Deus, abençoa esse povo, honra a fé, a fidelidade, o amor, a gratidão daqueles que têm andado em obediência aos princípios da tua palavra. Que o que nós lemos aqui nessa manhã seja real, que as comportas dos céus estejam abertas sobre nós, e bênçãos sem medida sejam derramadas, ó Pai, de forma sobrenatural, em nome de Jesus, amém, amém. Permaneça de pé, enquanto nós adoramos a Deus, você sai do seu lugar e coloca o seu dízimo e oferta no gasofilácio. Thank you.
em ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver Amém. Hoje é um dia de ceia, mas também é um dia muito importante na vida da nossa igreja, porque é a nossa Assembleia Ordinária, que acontece de dois em dois anos. Então, a última vez que aconteceu foi no mês de outubro do ano de 2021, onde foi eleita, né, a última diretoria, essa diretoria vigente, que tem trabalhado na organização e no governo da igreja. E hoje, então, nós vamos ter mais uma eleição, mas já eu falo sobre isso. Então, eu queria estabelecer a Assembleia, né, nesse momento, e pedir que aqueles que estão dentro do templo não saiam, né, a não ser os diáconos que estão organizando ali, mas que a gente permaneça para que a gente possa, então, organizar a Assembleia. Agradeço a presença de todos, né, a gente vem anunciando nos grupos, redes sociais, para que todos os membros estivessem presentes, então nós temos uma boa quantidade hoje, estamos felizes por isso. Agradecer a presença também dos pastores, né, das congregações que estão aí hoje, né, vários deles aí estão aí, vieram também para participar, né, da nossa Assembleia, então obrigado a presença de cada um. E nós vamos começar agora a passar uma listagem, então o diaconato vai passar uma lista para você assinar. Quem que pode assinar essa lista? Quem já é membro? Tá? Se você já é membro da igreja, já está rolado, né, na membresia, já passou pelo batismo, já foi recebido, você já é membro. Então você pode assinar. Quem não é membro ainda, aí a gente pede que não assine para não dar nenhum furo na nossa conferência. Mas todos devem assinar, tá bom? Então, na hora que a lista começar a passar aí, você assina. Qual que é a pauta de hoje? Então, a eleição da nova diretoria, né, da diretoria que estará à frente, né, respondendo juridicamente pela igreja nos próximos dois anos, ok? Mas antes de falar sobre a importância disso e de chamar a diretoria vigente aqui, eu quero ler um texto da Palavra de Deus que está em Tito. Vou pedir para a Enaile colocar lá para a gente. Tito, carta do apóstolo Paulo a Tito, capítulo 1, versículo 1, nós vamos ler do 1 ao 5. Nós vamos projetar aqui. Você não precisa abrir, se você quiser pode, mas está projetado ali, ó. Preste atenção na leitura de hoje. Tito, capítulo 1, versículo de 1 ao 5. Diz assim: Paulo, servo de Deus e apóstolo de Jesus Cristo, segundo a fé dos eleitos de Deus e o conhecimento da verdade que é segundo a piedade, em esperança da vida eterna, ao qual Deus, que não pode mentir, prometeu antes dos tempos dos séculos. Mas, a seu tempo, manifestou a palavra pela pregação que me foi confiada segundo o mandamento de Deus, nosso Salvador. A Tito, meu verdadeiro filho, segundo a fé comum, graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e da do Senhor Jesus Cristo. E o versículo 5, que é o versículo chave para nós aqui nessa manhã: por esta causa te deixei em Creta, para que pusesses em ordem as coisas que ainda restam, e de cidade em cidade estabelecesse presbíteros, como já te mandei. Olha o versículo 5 aí. Por esta causa te deixei em Creta, para que pusesses em boa ordem as coisas que ainda restam. Gente, o apóstolo Paulo tem um filho, um discípulo amado ali também, na fé, e ele manda Tito para a ilha de Creta para que ele organizasse a igreja. Porque às vezes a gente tem a mania, né, de pensar que a igreja, não, a igreja é o corpo de Cristo, né, esse corpo espiritual. É verdade, mas não é só isso. Então nós precisamos separar duas coisas aqui, preste atenção. Existe a igreja,
como organismo, que essa igreja invisível, que todo cristão, todo aquele que confessa que Jesus Cristo é o seu único e suficiente Salvador, faz parte. Esse é o organismo, é o corpo de Cristo que está espalhado em toda a terra. Mas existe a igreja local, é a organização. E a Igreja Batista Nacional Central de Rio Verde também é uma organização, com CNPJ, responde juridicamente, abre conta em banco, né? Todo dízimo e oferta que entra, ela é depositada num banco, e o nome que está lá não é o do pastor, é o nome da igreja. Então, essa instituição, ela precisa de uma diretoria, precisa constar em ata, e essa diretoria trabalha de 2 em 2 anos. O nosso estatuto prevê isso. Então, de 2 em 2 anos, nós precisamos fazer uma eleição. Para você ter uma ideia, daqui a uns 15 dias, mais ou menos, né, Neide? Todas as nossas contas bancárias, elas são travadas se nós não enviarmos uma nova ata registrada em cartório. Então, para você ter uma ideia, o que nós estamos fazendo aqui é muito importante. Como a igreja, como organização, isso aqui é primordial, precisa acontecer de 2 em 2 anos. Todos os membros da igreja votam e podem ser votados, né? Então, é por isso que está acontecendo tudo isso aqui, e é por isso que é importante a sua presença, porque nada se decide sozinho. A Igreja Batista Nacional, né, dentro do contexto de convenção, ela é democrática, né? Tudo é decidido em assembleia. Então, vamos lá. Eu quero chamar aqui na frente, então, hoje nós vamos eleger não só a diretoria, mas também o conselho fiscal. Existe um conselho na nossa igreja, formado por 5 pessoas, que analisam as contas que são organizadas pela tesouraria. Então, toda tesouraria recebe, paga, organiza todas as notas fiscais, faz balancete, fecha, é mandado para um contador, o contador também faz tudo aquilo que é fiscal, né? E depois essas contas elas retornam para a igreja. Quando elas retornam para a igreja, esse grupo de 5 irmãos que são votados em assembleia vão conferir aquilo que está sendo feito, ver se está sendo feito de forma correta, vendo se o dinheiro está sendo aplicado, está sendo organizado de maneira correta. Então nós temos 2 grupos que serão votados aqui nessa manhã, a diretoria e o conselho fiscal. Eu quero começar, então, pela diretoria vigente, os irmãos que têm trabalhado esse ano, né? Ou melhor, nos últimos 2 anos. Nosso presidente, quero chamar aqui em cima o pastor Antônio Ulisses Nazeredo, nosso vice-presidente Allan Kardec Pereira de Assis, primeira secretária Roseni Alves Frazão Nazeredo, que está ali lavrando a ata. Vou pedir que a Neide suba então, né, representando as 2, missionária Maurineide Siqueira da Silva, a nossa primeira tesoureira Vanessa de Cássia Guimarães Gedini e o nosso segundo tesoureiro Royfton Fernandes de Araújo. Quero que subam aqui, para que vocês, talvez tenha alguém que não conheça, né? Não saiba, talvez mais novo na igreja. Vou pedir que eles fiquem então aqui ao meu lado esquerdo, né? Na ordem, vou chamar o conselho fiscal para ficar do outro lado. Então quero chamar para que suba aqui também o conselho fiscal vigente dos últimos 2 anos. A nossa relatora, Cristiane Rodrigues de Mendonça, primeira vogal é a Roseni Alves Frazão Azeredo, mas ela está ali na ata, né? Nós temos como segundo vogal, o irmão Divino Júnior, cadê ele? Ele estava aí, né? Cadê o Divino? Isso, Divino. Passa a lista para alguém aí, vem cá, Divino. Né? Nós temos também primeiro suplente, Renato Alves Pereira, e segundo suplente, irmão Jorge Ferreira Soares. Então, quero convidá-los para subir aqui. A Deusdetina, não sei se está aí. Eu não sei se ela veio, também nos ajudou trabalhando nesses últimos 2 anos. Né? Pedi que o conselho fiscal se coloque do lado de cá para a gente, né, separar vocês aí. Isso, muito bem. Então, são os 4 mais a Roseni, e aqui são os 5 mais a Roseni também. A Deusdetina não está aí não, né? Acho que não a vi. Bom, esses são os irmãos, né? Mãe Cristiane, irmão Divino, irmão Renato, irmão Jorge, têm trabalhado incansavelmente nos últimos anos. Alguns estão mais de um mandato já, né? Estão trabalhando aí já há um bom tempo, né? É muito trabalho. Alguém pode pensar assim, ah, eles trabalham um pouco, irmão. Eles sabem, né? Porque eles analisam não só as contas da IBNC,
mas também de todo o Ministério de Missões e de todas as congregações. Tudo passa pela mão deles aqui, né? Então, quero desde já agradecer, né, vocês pelo trabalho prestado ao longo de todos esses anos, né? Está se despedindo nesse mandato, irmão Divino, né? Está entregando aí o cajado, mas trabalhou, então, obrigado, que Deus te abençoe de forma grandiosa, né, por tudo aquilo que você fez nesses últimos anos por nós. E aqui desse lado de cá, né, nós temos pastor Antônio, presidente, irmão Alain, vice-presidente, irmã Vanessa, nossa tesoureira, primeira tesoureira, irmão Royfton, nosso segundo tesoureiro, Roseni, nossa primeira secretária, missionária Neide, nossa segunda secretária. Aliás, nós temos as melhores secretárias do Brasil, não temos? Amém? Você pode dar um glória a Deus por isso? Não, pode aplaudir, irmão. Mas nós temos também o melhor presidente, o melhor vice-presidente, os melhores tesoureiros, o melhor conselho fiscal. Se você consertar aqui, senão vai ficar ruim, né? Então, bem. Mas eu falo porque a gente anda por aí nas assembleias, né? Quando tem uma assembleia, geralmente a ata só é aprovada na próxima assembleia. Aqui você vai ver, irmão. Acabou o culto, ela já vai ler a ata, né? Já fica tudo certo. Muito bem. E a Neide, do mesmo jeito. Então, esses irmãos, pastores, eles têm trabalhado já nos últimos anos fazendo um excelente trabalho. É muita coisa, são decisões importantes. Qualquer pepino que acontecer, juridicamente, quem responde é eles, né? Uma informação importante, nenhum deles recebe nada para fazer o que eles estão fazendo, né? São cargos e funções voluntárias, né? Isso é previsto no nosso estatuto, e eles têm dedicado no meio do trabalho, né, colocando tempo, e às vezes muito tempo, às vezes madrugadas, para que tudo corra bem, né? Quem conhece a nossa igreja administrativamente sabe que ela é muito bem organizada. Nós ouvimos de um escritório de contabilidade aqui de Rio Verde, ele falou assim: quem dera toda a igreja fosse organizada como vocês, né? Isso para nós é um motivo de muita alegria, amém? Então, quero agradecer vocês. Pode demorar agradecendo? Pode, né? Vamos orar. Cadê o pastor Zé Wilson? Vem cá, pastor Zé Wilson, corre aqui, porque de certa forma está encerrando o mandato. Eles podem ser reeleitos, mas nós vamos orar para que, agradecendo ao Senhor, né, para que o Senhor possa recompensá-los pelo trabalho deles nesses últimos anos. Convido a igreja a colocar de pé, vamos orar pelos irmãos. Senhor Deus, nosso coração é grato ao Senhor pela vida da IBNC. Louvamos o Senhor pela vida desses homens e mulheres, Deus, que dedica de forma incansável ao trabalho do Senhor. Às vezes é um trabalho que nós não vemos, mas como o Senhor, como tive à frente de vários anos de igreja, eu sei como que esse serviço é relevante. Louvamos, Senhor, pela vida, Senhor, do presidente, o pastor Antônio, Deus, pela vida dos vice-presidentes, dos tesoureiros e secretários. Louvamos, Senhor, pela vida, meu pai, do conselho fiscal, porque a igreja toma conhecimento da importância também deste trabalho, deste ministério. Rogamos o Senhor, abençoe de maneira poderosa cada um deles. Deus, que esta eleição, Deus, aqueles que serão reconduzidos, Deus, a esse biênio próximo, que o Senhor esteja, meu Pai, abençoando todos nós, abençoando a igreja, abençoando esses irmãos que colocam, meu Deus, a serviço do reino do Senhor. Em nome do Teu Filho Jesus, que nós oramos e agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Antes de dispensá-los, pastor Antônio. Amém, irmãos. Podeis assentar. Eu quero agradecer a diretoria, né, que trabalhou, já tem trabalhado há alguns anos e no último biênio também trabalhou. Agradecer o Alain, que é um irmão nosso, que Jesus nos deu há alguns anos atrás. E de lá para cá, ele nunca falhou, né? Sempre pronto para ajudar, pronto para servir. Ele confia no nosso trabalho,
em mim como presidente, né? Se ele pode ajudar, ele ajuda, se ele não pode, ele fica calado, mas está sempre ajudando. A Vanessa também é a nossa tesoureira. Já há quantos mandatos, Vanessa? Seis. Você está há quantos, Alain? 6 anos. 6 anos, né? Também. 3 mandatos. 3 mandatos? 3 mandatos. O Royft já está há 2 mandatos. A Neide há 30 mandatos, né, Neide? Já tem um bom tempo que ela está aqui. A Neide é da primeira hora, né? Chegou aqui em 2005. Tem muito tempo, né? O Conselho Fiscal, irmãos, são esses irmãos que estão aqui, mais a minha esposa. E eu quero aqui dizer da seriedade do Conselho Fiscal. Eu não sei se todo conselheiro é igual a minha esposa, mas se for, parabéns também, né? Essa semana minha mulher falou assim: quem é que comeu esse chocolate aqui? Ela, fazendo a vistoria das contas, detectou um chocolate como despesa. Quem comeu esse chocolate? Falei: meu bem, deixa a pessoa comer, eu não sei quem foi, não. Deixa comer o chocolate, o que que tem? Não, eu quero saber se foi um pastor, quem comeu esse chocolate? Aí ela olhou e falou: vou ligar para o pastor Jessé. Ligou para o pastor Jessé: quem comeu aquele chocolate lá no casarão? Ele falou: fui eu. Ele já falou com medo, né? Ela falou: se eu não vou danar, não, mas eu estou brava com esse negócio de chocolate aqui, eu não vou aceitar, não. Então, o nosso conselho fiscal não brinca, não, irmão. Até um chocolate. Então, irmão, quando você for comer, paga, viu? Não compra na conta da igreja, não, que ela vai descobrir, viu? Dinheiro de igreja, irmãos, é um dinheiro muito sério, muito sério. Eu falo para eles: gente, cuidado com dinheiro de igreja. Cuidado com dinheiro de igreja. A gente perde a bênção por causa de pouca coisa. É claro que Deus não vai pesar a mão por causa de um chocolate, de um almoço, claro que não, mas a minha esposa pesa. Então, vocês ficam atentos aí, viu? Mas eu quero agradecer a todos, muito obrigado por esses anos todos, né? Só para esclarecimento para os irmãos, a nossa igreja não para de construir. Por mais que a gente tente, né, entrar aí num ano sabático para não construir, não tem jeito. Agora nós estamos lá na Igrejinha da Serra, né? A nossa chácara vai se chamar Monte das Oliveiras, tá? E nós já plantamos algumas oliveiras, só de muda foram mais de 20 mil reais, só muda. Coqueiro, frutíferas, citros, mais de 20 mil reais. Nós estamos, né, fora a terraplanagem que já foi feita, que está, nós gastamos mais de 100 mil reais lá já. Então, assim, está ficando bom. Nós estamos fazendo as nossas orações lá agora, não estamos fazendo mais em Uruana. Eu estava muito preocupado com essas indas e vindas para Uruana, chegando aqui 3 horas da manhã. Graças a Deus, a gente já tem um local ali para fazer as orações e o trabalho de libertação. Tá? Estamos fazendo um trabalho de libertação agora com 12 pessoas. Né? Quando terminar essa turma, a gente vai abrir mais. Inclusive, quero aproveitar e dizer para vocês que quem fizer o curso de seminário, o seminário de blindagem eficaz, estará apto, se houver necessidade, para passar pela libertação, caso seja preciso. Né? Claro que nem todo mundo precisa. Mas, eu preciso de um trabalho de libertação. Passa pelo curso de blindagem, tá? Que está ali as inscrições, porque quanto mais informação você receber, mais libertação Deus promove. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Nós já estamos trabalhando. Para vocês terem uma ideia, tem gente que está saindo de Mineiros para vir aqui fazer conosco um trabalho de libertação. É o irmão Benivaldo, a irmã Clotilde, fique de pé, por favor. Esse casal vem de Mineiros, ida e volta 400 quilômetros. E nós vamos lá na casa deles esse mês. Nós precisamos orar na casa deles, é direção de Deus, nós vamos lá. Então, a igreja trabalha, e nós temos abençoado não só a cidade de Rio Verde, mas também todas as pessoas do estado de Goiás. Então, volto a conclamar, ainda há vaga para fazer o blindagem eficaz. Faça sua inscrição, porque se amanhã ou depois você precisar passar por um trabalho de libertação, se você não fez a blindagem, você vai ficar em segundo plano. Nós vamos priorizar quem está buscando conhecimento
nessa área espiritual, tá bom? Tá ali as inscrições, no final, quem puder, já faça para a gente poder ajudar a igreja no processo de libertação também. Muito obrigado a todos, Deus abençoe. Viu? Você pode dar uma salva de palmas para esse pessoal? Bom, então nós vamos prosseguir então para a votação, né? Nós já temos uma proposta. Nós tivemos uma reunião há mais ou menos 10 a 15 dias atrás, né? Uns 15 dias atrás, onde o complexo da igreja se reuniu e fez uma proposta para ela ser apoiada e votada aqui na Assembleia. O que é o complexo? Conselho de Planejamento e Execução. A Igreja Batista, ela tem um conselho. Quem compõe esse conselho? Líderes de ministério e vice-líderes de ministério, pastores, né? E diretoria, conselho fiscal vigente. Então, esse complexo se reuniu para tratar alguns assuntos e foi feito, então, uma proposta que pode ser aceita ou pode ser rejeitada dentro dessa Assembleia. Qual é a proposta? A proposta é que esses irmãos que estão trabalhando na diretoria, esses que foram apresentados para vocês, menos um, que já vou falar desse caso, sejam reconduzidos para uma reeleição. É aquele negócio, né? Que time que está ganhando, às vezes não mexe, né? Tem feito um bom trabalho. Estatutariamente, qualquer um pode acessar o estatuto da igreja. Estatutariamente, não há impedimento jurídico para nenhum. Não há impedimento jurídico para que eles sejam reconduzidos. Eles podem sim ser reconduzidos para mais um mandato de 2 anos. Certo? O que muda? Nós só temos um nome que mudaria. Então, o irmão Divino Júnior está saindo e a proposta da recondução, ela inclui um novo irmão. E esse novo irmão faria parte do Conselho Fiscal e já está escolhido, né, para o trabalho do Conselho Fiscal, que é o irmão Rafael. Cadê o irmão Rafael? Está aí? Irmão Rafael Alves? Cadê a Cristiane? A Cristiane. Rafael está aí? Foi avisado? Foi? Podia dar uma ligadinha para ele então. Então, diante disso, a proposta é essa, que nós apresentemos, né? Aliás, a proposta já está apresentada, que a gente reconduza tanto a diretoria, sem alterações, e o Conselho Fiscal apenas com uma alteração, que seria o irmão Rafael Alves Lima, como segundo suplente. Tá? Só que, pastor, então nós vamos votar na chapa, é um voto são? Um voto só? Não. Mesmo que seja um grupo fechado, que a gente vai apresentar para vocês, esse grupo, cada pessoa pode ser votada individualmente, através de uma cédula que nós vamos apresentar para vocês. Eu estou explicando para depois a gente aprovar a proposta ou não, tá ok? Se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar. Então, dentro dessa proposta, você pode votar nome por nome, sim ou não. Se você votar sim, você está concordando que essa pessoa vai ser reeleita. Se você votar não, você está discordando que essa pessoa possa ser reeleita. Para que cada pessoa seja reeleita, ela precisa da maioria simples, ou seja, 50 mais 1, 50% mais 1. Daqui a pouco nós vamos ter a contagem de membros. Então, se a pessoa tiver, se nós tivermos 200 membros, a pessoa ter aí 101 votos, ela já foi reeleita. Alguma dúvida? Só vou escutar aqui. Então, o pastor Marco Andes ligou, o irmão Rafael realmente estava com um compromisso previamente marcado, né? Uma situação familiar que não conseguiu vir. Pastor, podemos
Vamos colocar então para a Assembleia. Bom, mas essa seria uma segunda proposta. A primeira proposta, então, é essa. Alguém tem alguma dúvida em relação à proposta do complexo? Alguém tem alguma dúvida? Pode erguer a mão, perguntar, que aí nós vamos responder. Não havendo dúvida, então a gente vai prosseguir. Ok. Beleza? Ok. Há apoio para que a gente vote, então, essa proposta? Pastor Marcondes e irmã Maíra está propondo. Pastor Marcondes não faz parte do complexo, da diretoria, então, beleza. Irmã Maíra está ali. Ok. Para votar, isso, a proposta da gente votar, então, o grupo, a chapa completa. Ok. Os favoráveis, então, que a gente vote dessa maneira, erga uma de suas mãos. Os favoráveis. Ok? Pode baixar. Algum contrário, pode votar contrário também, viu gente? Às vezes alguém fala assim, sabe que pode votar contrário? Pode, não tem problema. Né? Algum contrário, erga uma de suas mãos. Ok, então nós vamos prosseguir para a votação. A proposta para que a gente vote o irmão Rafael mesmo na ausência dele. O irmão Rafael é o esposo da irmã Patrícia, faz parte do louvor, já é um irmão. Então lá, irmão Hamilton... né, está propondo, o irmão Fabiano também está propondo. Era só um, mas eu já falei dois, né? Ok, irmão Hamilton Povo, irmão Fabiano. Né? Há apoio para essa proposta? Então, pastor Rafael, pastor Célio estão apoiando. Hamilton e Fabiano, proposta. Rafael e pastor Célio, apoio. Então, os favoráveis, ergam uma de suas mãos, os favoráveis, ok, pode baixar, então está aprovado, nós vamos votar dessa maneira. Então, quero chamar os diáconos para que a gente possa, então, entregar as cédulas agora, que nós vamos partir para a votação, ok? Proposta aceita, votada, né? Nós vamos, então, para a votação. Vamos lá? Quem está com as cédulas? As cédulas estão aqui com a Roseni. Então, a equipe que vai distribuir as cédulas, né? Venha. Bem rapidamente, só vota quem é membro, tá gente? Se você não é membro, você não precisa pegar o papelzinho. Isso. Bem rapidamente, um para cada membro. A hora que o diácono for passando, você dá a mão para ele saber que você é membro. Ok? E aí nós temos irmãos com caneta também, né, que vão... Se você não tiver caneta, compartilha a caneta com o irmão que está do lado. Ok? Isso, muito bem. Pegue aí as fichas de votação, bem rapidamente, uma para cada membro. Já pegou a ficha, já tem caneta, já vota. Lembrando que, se você votar sim, você está concordando com a reeleição. Se você votar não, você não está concordando com a reeleição daquela pessoa. Você vai votar, é um sim ou um não para cada pessoa, viu gente? Então você vai votar sim para presidente, ou sim ou não para presidente, sim ou não para vice... Sim ou não para secretário. Você vai votar em todas as linhas. Não é só uma linha. Todas as linhas. Conselho fiscal, mesma coisa. Você precisa votar em todas as linhas. Cada um dos cargos. Se você é membro, não deixe de votar. Tá bom? Você precisa fazer parte disso que está acontecendo. Isso, entrega as fichas, depois passa recolhendo. Entrega a ficha para todo mundo. Vai entregando, vai passando as fichas, né? Vai passando ficha para a galera, deixa o pessoal votar, depois vocês passam recolhendo ficha, não precisa esperar votar, não. Passa distribuindo, o pessoal vota. Terminou de votar, a gente vai dar um tempinho para você, aí nós vamos passar recolhendo as fichas. Ok? Não precisa esperar o pessoal terminar de votar para você recolher a ficha, não. Se você está aí, ergue a mão, pede uma caneta, pede ficha, né? Ok.
E conforme você vai votando, se o diácono já estiver perto de você, você já vai recolhendo. Você já vai entregando para ele, vai erguendo a sua ficha aí que ele vai passando recolhendo. Não precisa pôr nome, viu, gente? O voto é secreto, tá? Pastor Marcondes, meu já votei. Não precisa pôr nome, tá bom? O voto é secreto. Mão Wagner está chamando ali. Isso. Caneta? Ah, a ficha não chegou do lado de cá ainda, gente, ó. Ficha. Esse pessoal de cá, fica tranquilo, vai chegar para todo mundo. Faltou ficha? Ah, não, está chegando ali. Muito bem. Os diáconos que tiverem já, se sobrou ficha do lado de cá, mão séria, sobrou ficha? Em branco? Passa para o lado de lá, que lado de lá não está tendo. Isso. Tudo bem? Aguenta aí que nós vamos chegar aí em vocês aí. Pessoal aqui da região sul aqui, todo mundo já pegou ficha? Pessoal da galeria 1 aqui? Está faltando ficha lá no fundo, ó. Olha lá, irmão Célio, ó. Se você está sem ficha, erga a mão. Galera do fundão lá ainda está sem ficha, ó. Muito bem. Tem ficha em branco do lado, desse lado aí? Tem ficha em branco desse lado de cá, da galeria 2? O pessoal de lá ainda está sem ficha, ó. Ministério de Louvor que já votou, sobe aqui, vamos cantar uma canção. Mas vota primeiro, Ministério de Louvor. Já vota, entrega a ficha para o diácono. Vamos cantar uma música. Enquanto o pessoal termina. Faltou ficha ali, mas já vão providenciar. Cadê o Alan? Tem ficha em branco? Ficha em branco lá, ó. Pessoal do lá no irmão Célio lá, ó. Debaixo da galeria, aqui todo mundo pegou ficha ou não? Todo mundo pegou ficha? Tem alguém aqui que não pegou ficha? Não pegou? Não? Aqui no meio, alguém não pegou ficha para votar? Aqui no meio está tudo certo. Mão Wagner, pegou aí? Beleza? Debaixo da galeria 2, lá no fundo ainda está faltando gente, ó. Beleza, gente. Enquanto nós vamos cantar uma música... Ó, esqueci da galeria lá em cima, né, gente? Deu tudo certo aí, Luiz? Ainda bem que você está aí, Luiz. Graças a Deus. Então agora nós vamos só, enquanto nós cantamos uma música aqui, peguei todo mundo de surpresa. Os diáconos vão passar recolhendo quem ainda não votou, tá? Terminou de votar, erga sua ficha aí, que eles vão passar recolhendo. Tá bom? Fica sentadinho mesmo para a gente movimentar pouco. Pode ser um refrão de uma canção, né? Até uma que vocês já cantaram, né? Canta de novo. Obrigado, viu, pela paciência com o pastor. Enquanto isso, nós vamos terminando de organizar ali. Os diáconos que tiverem com as fichas, terminou de recolher, entrega aqui na mesa das secretárias, por favor. Porque ele viu.
abençoe. Alguém não votou, não entregou a ficha? Não, ergue a mão aí. Alguém não entregou a ficha? Todo mundo entregou? Lá em cima na galeria, todo mundo entregou? Todo mundo votou? Ok. Todo mundo assinou a lista? Membro. Alguém não assinou a lista? De listar, a listagem de presença? Precisa também. Lá no cartório eles exigem isso da gente. Ok? Ok. Então, muito obrigado a todos. Deus abençoe. Amém, irmãos. Vamos para a palavra, né? Enquanto eles fazem a contagem. É claro que eu não vou conseguir fazer uma pregação, o tempo não vai dar, né? Ainda tem a ceia, mas eu vou pelo menos fazer uma leitura e uma breve meditação. Em Colossenses capítulo 2, 13, 14 e 15, tá? A carta do apóstolo Paulo aos Colossenses, no capítulo 2. Nós vamos ler o 12, 13, 14 e 15. Começar do 12, tá? Vamos começar no versículo 12. Quero agradecer os pastores das congregações, pastor Fernando, pastor Célio, pastor Suelo. Quem mais está aí da congregação? É o Rafael? O Hermes? Cadê o Rafael? O nobre, fica entre os, a cúria, vem para cá, para frente, fica entre a cúria com miátia, né? É professor de latim, perguntei para o Manuel se ele já estava falando latim, cadê o Manuel? Estava vendo. E aí, Manuel, fez latim, já está falando, falou, pastor, sai até tonto de lá, o latim é brabo, brabo é o hebraico, né, irmão, grego. Graças a Deus, né? Nós estamos aí com a nossa equipe, o nosso time, muito abençoado. Ah, acharam Colossenses 2, versículo 12? Então vamos lá. Sepultados com ele no batismo, nele também ressuscitastes pela fé, no poder de Deus que o ressuscitou dos mortos. E quando vós estáveis mortos nos pecados e na incircuncisão da vossa carne, vos vivificou juntamente com ele, perdoando-vos todas as ofensas, havendo riscado a cédula que era contra nós, nas suas ordenanças, a qual, de alguma maneira, nos era contrária, e atirou do meio de nós, cravando-a na cruz. E depositando e despojando os principados e potestades, o expôs publicamente deles, triunfou em si mesmo. Irmãos, eu fico, tem hora que eu li esse texto aqui e eu consegui enxergar algo interessante que salta aos olhos. Nós estamos livres da condenação. Nós estamos livres da condenação. Eu fico lendo essas palavras do apóstolo Paulo, eu falo, meu Deus, como é que cabe tanta sabedoria dentro de um homem? Olha a profundidade com a qual ele trata um assunto que é crônico da raça humana, que é o pecado. O pecado nasce com o homem. Uma criança já nasce devedora. É filho de um milionário, é filho de um arquimilionário, é filho de um trilionário e já nasce devendo. Devendo para quem? Para o mundo? Não, devendo para Deus. Nós já nascemos mergulhados, ensopados no pecado. Tem muita gente que morre e morre devedor. Nasce devedor, morre devedor. Mudou o quê? Nada. Mas tem gente que nasce devedor para Deus e morre sem nenhuma condenação. Sem nenhuma dívida. Sabe quem é esse povo? Somos nós. Sabe por quê? Porque nós aceitamos o sofrimento de Jesus.
Nós entendemos o sofrimento de Jesus. Nós confessamos o sofrimento dele expresso na forma de amor. Gente, é uma dívida que foi paga e é uma dívida que agora foi para os ombros de Jesus e que nós nunca vamos conseguir pagar. Então, por conta disso, ele pagou. Pronto, você achou quem pagou o seu almoço, você achou quem pagou a sua janta e você achou quem pagou a sua salvação. Tem um ditado no mundo que diz que não tem almoço de graça. Sempre quando você estiver almoçando, alguém pagou por aquele almoço. Eu vou dizer para você que o nosso está pago. Viu? O nosso está pago. Jesus Cristo quitou a dívida. Olha que grandeza o versículo 13. Ó. E quando vós estáveis mortos nos pecados e na incircuncisão da vossa carne, vos vivificou juntamente com ele, perdoando-vos de todas as ofensas. É o 14. Havendo riscado a cédula, havendo riscado a promissória, havendo riscado a duplicata, rasgou o cheque predatado, que era contra nós, através das ordenanças de Jesus, a qual de alguma maneira nos era contrária, e tirou essa dívida e cravou a nossa dívida na cruz. Sabe quem é que morreu na cruz? As nossas dívidas. Elas foram apagadas, elas foram extintas. E aqui no 15 fala, despojando os principados. Trata-se de uma guerra. Jesus foi lá, nos sequestrou das mãos do inimigo, venceu o inimigo por nós, pagou a dívida, despojou o inimigo, e tudo aquilo que foi roubado nos foi devolvido. Os despojos do inimigo é fruto do que ele nos roubou. O diabo, ele vem roubar a nossa alegria, a nossa esperança, a nossa motivação. Pessoas estão adoecendo sem Jesus, irmãos. A depressão hoje é a doença que mais acomete o ser humano. Não são as cardiopatias, não são as neuropatias, não são as psicopatias que mais acomete as pessoas. O que mais acomete as pessoas é depressão. Nós recebemos uma foto de um irmão que foi membro dessa igreja e que foi ganho, viu, irmão Hélio e irmã Carla, pelo Mateus 28. Nós ganhamos esse professor para o Mateus 28. E hoje ele está no último grau da depressão. Ele não come, ele não fala. Não está mais andando conosco. Gente, você que conheceu a palavra de vida eterna, não fecha a Bíblia, não. Hoje a depressão acomete até criança. Tem criança com depressão. Se você vai para a medicina ela quer materializar tudo e ela vai dizer, não, a depressão ela é uma doença neurológica, a depressão é a ausência de alguns micronutrientes, né? E deixa eu falar uma coisa para você, eu até concordo que em alguns momentos o físico pode gerar, né, alguma deficiência, né, nutricional, algum elemento químico que está ausente. Eles falam muito do lítio, né? A ausência do lítio no organismo provoca depressão. Tudo bem, irmãos, mas eu posso dizer que depressão, na maioria das vezes, é uma doença da alma. É uma doença da alma que paralisa a pessoa, congela a pessoa. Agora, eu vou dizer para vocês, irmãos, quantas vezes a depressão já me rondou? Quantas vezes? E o que eu vou falar aqui não é engrandecimento. Quantas vezes eu já a chutei com a autoridade que Jesus me deu?
Quantas vezes me deu vontade de ficar trancado dentro de um quarto? Eu me lembro uma vez que eu estava entristecido, não estava bem, e o pessoal orava aqui no templo à noite, toda segunda, não me lembro se era segunda, acho que era toda segunda-feira, e eu vinha orar e eu estava me escondendo atrás da igreja para orar. Eu não queria ficar perto dos irmãos. Isso é um sinal de que a depressão está rondando. Se você não está conseguindo ter comunhão, preste atenção que a depressão está rondando. E aí naquele dia que eu estava ali, já era uma segunda ou terceira vez que eu estava fazendo isso, o Senhor falou comigo: vai lá dentro. Vai lá dentro orar com os irmãos. E eu, com muita dificuldade, resistindo, eu saí dali e fui. Quando eu cheguei lá dentro, irmãos, eu fui curado. Deus tirou aquela melancolia, aquela tristeza de alma que estava me acometendo já tinha uns 20 dias. Eu fui curado pela comunhão. Então preste atenção, Jesus já cravou na cruz essa doença. Não aceita o inimigo plantar nada em você. A dívida já foi paga. O maligno não tem autoridade para colar nenhuma mazela em nós. Ele não tem. Ele não tem. Você pode até ter alguns dias de frieza na fé. Você pode até ter alguns dias de querer se isolar, mas não deixa isso entrar e fazer parte da sua vida, senão daqui a pouco, meu irmão, você não come mais, você não dorme mais, você não quer mais ir à igreja, você não quer mais ler a Bíblia, você não quer mais comunhão com ninguém, e aí é descida, e aí você vai descer. Quando você pensar que não, você vai estar tomando 3, 4 remédios, dependente de droga, sabe? E que a gente sabe que médico só sabe passar remédio. Eles tratam tudo no nível da matéria. E eu vou dizer para vocês, quando eu sei que Jesus pagou a minha dívida, eu não vou aceitar essa doença da alma. Ela não faz parte das nossas vidas. Não aceite, está derrotado, não é? Eu carrego uma diabetes, porque eu não sei aonde que eu pego nela para jogar ela fora. Eu tento achar o rabo dela, não consigo. Porque se eu pegar pelo menos no rabo, eu arranco ela. E eu não consigo, sabe? Mas Deus tem dado vitória. Deus tem me dado vitória, sabe? De vez em quando faço extravagância, como doce. Hoje eu já comi pra caramba, sabe? E eu falo, não, Deus, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Em tudo a gente tem que pedir clemência para Deus. Pois não, irmã? A tristeza oprime. Graça e paz, amada igreja. Nesse caso aí que o senhor falou, só para esclarecer na minha mente, nesse caso é quando a gente é tomado por uma tristeza de não querer absolutamente fazer nada. Não é em troca falar assim, eu vou para a balada, vou curtir minha vida e não quero mais igreja, né? Nesse caso, é só quando, você não quer mais nada com nada da vida. Nesse caso, assim, o senhor está falando da gente se afastar da igreja, só para entender. Eu não entendi. Porque, assim, pastor, no caso, assim, eu não vou mais na igreja por uma escolha minha, estou triste, mas em vez de ir na igreja, eu vou para o mundo, no caso. Tem diferença? Tem duas situações, né? Tem uma situação que a pessoa não quer ir para a igreja porque ela quer voltar para o Egito. E tem uma situação que a pessoa não quer ir para a igreja porque ela não quer ver gente, né? Então, por exemplo, nós tivemos um caso aqui há pouco tempo que a irmã entrou numa depressão profunda, e eu percebi. E aí saiu da igreja, não deu nem tchau, não tem motivo pela saída dela. E eu já sou acostumado com ela, porque ela vem, fica, sai. E aí, de repente, ela botou uma foto no WhatsApp, lá uma filmagenzinha dela no show da não sei quem, da Maraísa aí, não sei de quem aí, né? E aí ela não tinha depressão mais, porque estava, como disse você, na balada. Então, gente, preste atenção. Se a balada tem mais poder do que a palavra de Deus, então vai para a balada. Beleza, tem o meu apoio. Agora, eu, quando passo por dificuldade, eu me refugio na palavra. Porque eu sou de Deus e você é de Deus. Você pode encontrar outros mecanismos aí. De repente,
subterfúgios que aparentemente até funciona, mas daqui a pouco está ruim lá de novo, volta para a igreja. Chega aqui na igreja, tá, por quê? Porque os pecados que a pessoa carrega não foram cravados na cruz. Esse é o grande problema. Sabe por que as pessoas vêm para a igreja, abandonam a igreja e voltam para o mundo? É porque a conversão não é verdadeira. Os pecados, aqui fala que o pecado foi cravado na cruz. Se o seu pecado não for cravado na cruz, ele vai voltar e ele vai te envolver de novo. E é por isso que essas pessoas não param dentro de igreja. Agora, meu irmão, eu, para o pecado, não quero voltar mais. Eu sei de onde que eu vim. Você acha mesmo que eu quero uma vida desgraçada daquela de novo? Eu não quero. Então, vou passar todas as dificuldades aqui, vou, às vezes, ter minhas tristezas, mas não saio da sombra da cruz. Está passando por dificuldade, pede ajuda. Não fica achando culpado, não. Porque o povo, o ser humano, é dono de achar culpado. Não é? Muita gente fala assim, ah, pecar é do homem, colocar a culpa no outro é mais do homem ainda. Porque a gente não assume os nossos erros, a gente não assume as nossas fraquezas, a gente quer achar um culpado para a nossa frustração, para o nosso sofrimento. Então, eu não culpo ninguém. Nesse ponto, eu acho que nós temos que ser igual Davi. Você é o homem, tu és o homem, disse Natan, pequei contra Deus, pequei contra o céu. Não tem que colocar culpa em ninguém. Não tem que ficar dando uma de Adão. É, Senhor, mas a mulher que o Senhor me deu. É, Senhor, mas esse pastor que o Senhor me deu, ele não faz o trem direito. Meu irmão, assume, mata no peito. Os teus erros você crava na cruz. Não crava nas costas de ninguém, não. Crava os teus pecados, as tuas fragilidades na cruz. Isso é sinônimo de morte do homem velho. Isso é sinônimo de conversão. É sinônimo de que Deus vai rasgar a tua dívida. Coloca isso no teu coração. Tá bom? A mulher que Deus te deu é a melhor mulher do mundo. O marido que Deus te deu é o melhor marido do mundo. O pastor que Deus te deu sou eu, sou o melhor pastor do Brasil. É verdade, verdade. Cada um tem o prefeito que merece. O nosso prefeito é o melhor, e é o melhor mesmo, hein? Você pode caçar prefeito em Rio Verde, com todo respeito. E prefeito igual esse nosso aí, vocês podem caçar, vocês não acham, não. O homem trabalha. O homem trabalha. Então, gente, o nosso prefeito é o melhor, o nosso governador é o melhor, o nosso pastor é o melhor, tudo que Deus deu para nós é o melhor. Parar de ficar vendo defeito na vida dos outros. Isso gera depressão, tá bom? Deus abençoe a sua vida, Deus te guarde, tá? Vamos para a ceia do Senhor ou vamos para a contagem? Já tem a contagem? Presidente, não, vamos falar só de governador para baixo. Né? Não vamos chegar lá em cima, não. Vamos deixar, né? É. Só de governador para baixo. Hã? Não estou entendendo. A ceia primeiro. Beleza. Eu quero convidar os diáconos aqui, nesse momento. Ah, sim. Quero aproveitar, quero convidar os diáconos aqui. É, pode vir para cá os diáconos, por favor, diaconisas, né? Antes da votação, eu preciso falar algo muito importante. Antes da ceia, eu preciso falar algo muito importante. Nós estamos numa luta ferrenha contra algo chamado ideologia de gênero. Todo mundo tem noção disso aí? Tá? Nós temos uma luta, tá rolando um áudio aí, um vídeo, de alguém conclamando para que pessoas que apoiam ideologia de gênero se candidatem a conselho tutelar, a conselheiro tutelar. Para quê? Porque eles querem erotizar e querem levar as nossas crianças para esse caminho. Vocês sabem que eu, como bom cristão, assim como você, nós não apoiamos ideologia de gênero. Criança não tem que se envolver com essas coisas. Se mais tarde a pessoa quiser assumir uma postura homossexual, é um direito que ele tem, mas as nossas crianças têm que ser poupadas desse inferno que é essa ideologia de gênero. Agora,
Nós temos candidatos a conselheiro tutelar que são cristãos. Eu fiquei sabendo de alguns nomes de cristãos que estão se candidatando. Eu quero te fazer um pedido, vai lá votar, mas vota num cristão, pelo amor de Deus. Eu trabalho com criança 40 horas por semana. Eu trabalho com criança. Os conselheiros tutelares me ajudam muito, porque quando a escola me solicita, eu sou coordenador da busca ativa, a escola me solicita, pastor, eles me chamam até de pastor, né? Pastor, estou com uma criança sumida da escola, o senhor pode nos ajudar? Posso. Faz a ocorrência e me manda que eu vou fazer a diligência. E eu vou atrás. Quando eu não consigo resolver, eu falo, manda para o conselho tutelar. Quando o conselho tutelar não consegue resolver, manda para a promotoria. Tem criança, gente, vocês não têm noção o que, que eu vejo. Eu tenho visto coisas horríveis aí fora. Então, nós precisamos de conselheiros cristãos. E eu sei, recebi um nome, chama Lídia Couto. Não sei se vocês conhecem. E recebi um outro nome de uma irmã chamada Joana Dark. Pensa nessas duas pessoas. Por favor, faz esse sacrifício. Onde é que está tendo as votações, Demilson? Nas escolas? Hã? Nas escolas, né? Todo mundo sabe. Vai lá votar nesses cristãos para nós, pelo amor de Deus. Não deixe esse povo da esquerda fazer o que estão fazendo, não. Sabe? As nossas crianças não merecem ter envolvimento com aberrações sexuais. Não merece. Então, vai lá votar num crente. Tem misericórdia. A guerra está declarada. Vamos poupar os nossos filhos. É hoje. A eleição é hoje. Eu tenho dois nomes que eu recebi. Cadê o André? É Lídia Couto, né? Tem que ter número. Hã? 346. Está aí. Tem o número da Joana Dark? Pode falar. Lídia Couto, 346. Vamos votar nela. Joana Dark, 351. Joana Dark, 351. Anota. Gente, faz esse sacrifício, não é por você nem por mim, pelas nossas crianças. O que depender de nós, elas não vão se envolver nessa ideologia de gênero. Menino que nasceu menino, nasceu para ser homem. Menina que nasceu menina, nasceu para ser mulher. E ponto final. Tá bom? Amém. Obrigado. Beatriz, 587. Está aí. Nós não estamos fazendo campanha exclusiva para um, mas estamos fazendo a campanha para os conselheiros cristãos. O cristianismo vai vencer como sempre venceu. Tá bom? Ok. Aí no final, coloca esses números para mim no telão, o nome da pessoa e o número, pode jogar no telão no final do culto, para os irmãos irem lá dar apoio. A nossa igreja aqui hoje deve ter aproximadamente 350 pessoas. 350 votos faz a diferença, tá bom? A Bíblia diz assim, olha, examine a si mesmo e assim coma do pão e beba do cálice. Quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si. Eis a razão porque há entre vós muitos fracos e doentes e não poucos os que dormem. Então, você vai participar da ceia, mas você vai confessar o seu pecado. Porque um mês a gente faz muita coisa errada. Então, não participa da ceia em pecado, não. Se examina e confessa, tá bom? Ah, pastor, eu não sou batista. A ceia também não é batista. A ceia é do Senhor, tá bom? Se você veio de outra igreja, está visitando, é meu convidado para participar da ceia do Senhor. Vamos ficar de pé, quem vai participar, por favor. E nesse momento nós vamos ter uma oração de confissão de pecados. Eu quero pedir nesse momento que o diácono Célio esteja fazendo a oração. Amém. Fechamos nossos olhos. Senhor Deus, te damos graça por esse momento. Sabemos, Senhor, que somos pecadores,
Sabemos também, Senhor, que um dia, na cruz do Calvário, o Senhor levou sobre si todos os nossos pecados, todas as nossas transgressões. E o mundo de hoje, Senhor, nos permite, com olhares, com pensamentos, a pecar, meu Deus, contra até as nossas próprias vidas. Então, Senhor, neste momento eu te peço, Senhor, perdoa os nossos pecados. Senhor, purifica nossa alma, mente e coração. Senhor, para que possamos, neste momento, um momento sagrado, um momento santo, aonde participaremos da ceia do Senhor, que possamos, ó Deus, participar com nossa alma, com nosso coração, com nossa mente limpa, meu Deus, para que possamos ter mais um mês, Senhor, abençoado por Ti. Abençoe cada irmão que vai participar do Teu corpo, Senhor, aqui representado por um pão, Senhor, do Teu sangue aqui representado por um vinho. Que o Senhor possa fazer com que cada um receba de Ti o Teu perdão, já, Senhor, há muito e muito tempo, cravado na cruz do Calvário. E Te damos graça, e agradecemos, e assim oramos, no nome de Deus, do Teu Filho amado Jesus. Amém. Espere uns pelos outros, tá? Quem pode participar da ceia está em comunhão com o Senhor, com a Igreja de Jesus. A ceia é apenas uma ordenança, tá ok? Não é um sacramento. Recebe o pão, nós vamos comer juntos. Se por acaso não receber, levante a mão para que a gente possa entregar o pão para você. Nossas dores, Ele levou sobre si as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e por suas chagas fomos sarados. Tomou sobre si as nossas maldições. Ele sofreu para que tivéssemos perdão. O seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda a iniquidade. Jesus, pão da vida, Jesus, luz do mundo, príncipe da paz, maravilhoso conselheiro, fonte Emmanuel, Jesus, Santo dos Santos, árvore da vida, rio que brota do trono de Deus, alegria. Profunda no meu coração.
recebe adoração. As nossas maldições, Ele sofreu para que tivéssemos perdão. O Seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda iniquidade. Ele tomou sobre si as nossas maldições. Ele sofreu para que tivéssemos perdão. Todos receberam? A Roseni não recebeu, a irmã Verusca não recebeu, a missionária Neide não recebeu. Quem mais? Nós vamos nesse momento fazer uma oração de consagração dos elementos. Eu vou pedir o pastor Jessé que faça a oração de consagração dos elementos, por favor. Senhor, em nome de Jesus, ó Pai, na Tua presença estamos nessa manhã. Queremos consagrar os elementos desta ceia. O pão representa o corpo de Cristo na cruz. Esse suco representa o sangue. O pão continua sendo pão, o suco continua sendo suco, mas a presença do Senhor é real nas nossas vidas e nós queremos Te louvar nessa manhã, Pai. Te damos graças, ó Deus, e Te louvamos pela bênção do Senhor sobre as nossas vidas, em nome de Jesus. A palavra do Senhor diz assim: porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isso em memória de mim. Vamos comer. Jesus. Príncipe da paz.
poderoso conselheiro, fonte de eternidade e amor. Receberam? Alguém não recebeu? Levanta a mão, por favor. A palavra do Senhor diz assim, ainda em 1 Coríntios 11, agora no versículo 24 e 25. E tendo dado graças, o partiu e disse, perdão, versículo 25. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes em memória de mim, porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes esse cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Bebamos. À medida que você entregar, pode sentar.
Amém. Quero agradecer aos diáconos que serviram à mesa do Senhor. Também agradecer aos pastores que nos auxiliaram na oficiação da ceia. E que Deus abençoe a todos. Muito obrigado por essa participação, por esse trabalho. Podeis assentar. Já está no jeito aí, dona Roseni? Quase, né? Queridos, eu quero trazer o conhecimento da igreja. Nós vamos começar a construir a casa do pastor Célio da Irmã Cida, lá em Oruana. Tá? Acredito que por esses 20 dias a gente já consiga começar o trabalho lá. Então hoje nós estamos com duas frentes de trabalho. Nós estamos com a frente de trabalho lá na Igrejinha da Serra, no Monte das Oliveiras, e estamos vamos começar uma frente de trabalho lá na cidade de Oruana. Construir para a igreja é uma batalha espiritual. Então orem, mas ajudem, contribuam também. Ontem, ou antes de ontem, não sei, eu recebi a visita de uma irmã, ela dizendo: pastor, eu quero devolver o meu dízimo, mas eu queria, antes de devolver, explicar o que aconteceu e pedir sua oração. Toda vez que a gente começa, isso é regra, toda vez que a gente começa uma construção na igreja, Deus começa a abençoar os irmãos de forma diferenciada. Porque o maior interessado na construção é Deus. Quem mais tem interesse que a sua obra cresça é Deus. Então, prepara para começar a receber, né, dinheiro que você não esperava, venda de algum imóvel que você está tentando vender. Pode colocar na presença do Senhor e pode fazer o seu voto que Ele vai honrar você. Tá? Toda vez que a gente começa a construir, começam a aparecer dízimos diferenciados. Isso é regra. Então eu vejo que Deus, quando a gente se dispõe a ir, Ele vai na frente e vai abrindo caminhos, quebrando correntes, como diz a música. Tá bom? Então parabéns a você que vai auxiliar e ajudar nas obras que nós estamos fazendo e vamos começar. Convidar a dona Roseni.